O quê? Marcos está nos assuntos do momento do Twitter? Como ele conseguiu isso? Marcos sempre quis ser popular nas redes sociais, mas suas postagens recebiam poucas curtidas. Por isso, Marcos usou o dinheiro da sua avó para comprar vários robôs virtuais. Com redes de robôs é possível tornar um tema popular de forma artificial, até mesmo assuntos como o Marcos. Redes de robôs podem alcançar enormes proporções. Uma rede que foi descoberta possuía 350 mil perfis falsos. Exércitos de robôs nas redes sociais curtem ou comentam postagens que possuam determinadas palavras-chave. Conforme os comandos dados, eles curtem ou compartilham tweets e deixam comentários pré-fabricados, tanto positivos quanto negativos. Quando os algoritmos de redes sociais registram uma atividade alta em torno de um tema, ele é classificado como popular e é mostrado para mais usuários. O problema é que, em muitos países, a manipulação dos assuntos populares é uma forma de disputa política. Recentemente, robôs já tentaram influenciar o resultado das eleições em 17 países. Redes de robôs podem disseminar notícias falsas, reprimir críticas e propagar determinados pontos de vista. Os assuntos do momento são manipulados de diferentes formas. Por exemplo, se uma hashtag popular usada por críticos do regime desagrada ao líder de um governo autoritário. Por meio de robôs, ele pode começar uma contra-campanha na internet. Rapidamente, a hashtag anterior desaparece dos assuntos do momento. Assim, ela recebe bem menos atenção e, com sorte, cai no esquecimento. Outro caminho é usar robôs para tirar a credibilidade de uma hashtag que não agrada. Os robôs disseminam tweets com links e comentários que não correspondem ao tema, porém sempre com a mesma hashtag. No fim, só se encontra coisas sem sentidos nessa hashtag e assim ela desaparece em meio a uma montanha de lixo online. Há muitas possibilidades de manipulação na internet, mas nem sempre se imagina que atrás de um tema popular existe uma rede de robôs. Ninguém tem condições de comparar milhares de tweets e identificar padrões suspeitos. Mas é preciso pelo menos saber que nem todos os assuntos do momento são reais. Quais temas populares das redes sociais você acha suspeitos? Comente e compartilhe esse vídeo com seus amigos.